Descrição de grão de bico. Chat GPT. O grão de bico ciceraretinum é uma leguminosa cultivada e consumida em todo o mundo. Ele pertence à família fabacia e é valorizado por sua riqueza nutricional e sabor característico. Os grãos de bico têm uma forma arredondada, com uma pequena fenda na parte convexa. Sua cor varia de creme a marrom, dependendo da variedade. Aqui estão algumas características e informações sobre o grão de bico. Hum. Nutrição o grão de bico é uma excelente fonte de proteínas vegetais, fibras, vitaminas e minerais essenciais. É uma boa fonte de carboidratos complexos e contém baixo teor de gordura. Além disso, é rico em ferro, cálcio, magnésio, fósforo, zinco, vitaminas do complexo B, como a vitamina B6 e vitamina C. 2. Uso culinário: O grão de bico é um ingrediente versátil na culinária e pode ser utilizado em várias preparações. É comumente usado em sopas, ensopados, saladas, molhos e pratos quentes. Também é utilizado para fazer o mousse, uma pasta popular do Oriente Médio. 3. Benefícios para a saúde: Devido à sua rica composição nutricional, o grão de bico oferece diversos benefícios à saúde. A fibra presente nele ajuda na saúde digestiva e no controle dos níveis de açúcar no sangue. A proteína contribui para a construção e reparação dos tecidos, e os minerais são importantes para várias funções corporais. Além disso, é uma opção adequada para vegetarianos e veganos, pois é uma fonte significativa de proteína vegetal. 4. Preparo: Antes de cozinhar, os grãos de bico precisam ser deixados de molho em água por algumas horas ou durante a noite para amolecerem e reduzir o tempo de cozimento. Depois disso, podem ser cozidos em água fervente ou usados em diferentes pratos. 5. Variedades: Existem várias variedades de grão de bico disponíveis, cada uma com suas características distintas. As variedades mais comuns são o grão de bico tradicional, chiquípia, o grão de bico verde, green chiquípia, e o grão de bico preto, black chiquípia. Em resumo, o grão de bico é um alimento altamente nutritivo e versátil. Apreciado em diversas cozinhas ao redor do mundo, ele é uma ótima opção para incluir na dieta, devido aos seus benefícios para a saúde e ao sabor delicioso que pode acrescentar a várias receitas.